Mesmo que o cliente não faça a instalação dos equipamentos durante a obra, é importante deixar toda a infraestrutura pronta, evitando retrabalhos. Muitos cuidados devem ser tomados nesse momento, como manter os fios de som separados da elétrica, saber a profundidade das caixas de som e o diâmetro correto das tubulações para a passagem dos cabos. Durante a instalação, verifique se os profissionais estão utilizando os equipamentos de segurança e as melhores ferramentas para garantir um trabalho limpo e de qualidade. Depois que os equipamentos estão devidamente instalados, é importante ter um pós-vendas de qualidade para demonstrar o uso dos equipamentos no dia a dia e garantir a satisfação total do cliente final.